aí galera, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer e reaproveitar um rádio de som de carro para ligar ele em casa, ligar assim e tá no carro. A gente vai precisar de uma caixinha de MDF, essas que a gente compra mesmo em casa de artesanato. A gente vai precisar também de uma fonte 12 volts. Essa daqui ela tem 12 volts com 2 mAh. Essa aí ela vai ser o suficiente para suportar ligar o som. A gente vai precisar também de um plug para a conexão da fonte, plug fêmea para a conexão da fonte. Vou precisar também do alto-falante. Isso aqui eu reaproveitei de aquelas caixinhas de computador. Uma barrinha de MDF para fazer a base para suportar o rádio. E aqui vamos lá, vamos medir a frente da caixinha de MDF para poder passar, para poder encaixar o rádio. Aqui ó, eu já pintei com preto fosco, tinta para MDF mesmo. Fiz os furinhos do lado para sair o som, coloquei a gavetinha de metal do rádio do carro. E agora aqui, já fixei os alto-falantes com cola quente, já deixei com a posição certa deles para poder fazer a solda da fiação. Aquela barrinha embaixo para suportar o rádio e o conector para a fonte de alimentação de 12 volts. E agora aqui é o chicotinho do rádio. A gente vai utilizar nele aqui o fio preto, o amarelo e o vermelho. O amarelo e o vermelho eles têm que estar ligados junto para poder passar a corrente necessária para ligar o rádio. Que eles estão unidos por esse conector. E a gente vai utilizar o fio branco e cinza, e o cinza com cinza e preto, que é para fazer a ligação dos alto-falantes. Os outros eu não tenho necessidade de usar. Agora eu separei 2 pedaços de fio para poder fazer a ligação dos alto-falantes. Vou soldar eles nos terminais positivo e negativo, para depois fazer a ligação no chicote, naqueles fios que a gente separou para ligar os alto-falantes. E galera, não se esqueça de se inscrever, dar aquele like, deixa a sua curtida aí no começo do vídeo, ativa o sino de notificação para receber os próximos vídeos. Isso ajuda bastante o canal. Vamos acabar de fazer a solda dos terminais. Agora já conectei o chicote. Como vocês podem ver, eu coloquei o plug para a conexão da fonte de alimentação no fio preto e no vermelho e amarelo que saía do chicote, positivo e negativo. Aqui a conexão dos alto-falantes dos dois lados. No conector de fonte, da fonte, o vermelho é o positivo e o preto é o negativo. E o pino que é o positivo é o do meio de dentro, né? O pino que vai no meio do conector. Veja, está tudo isolado, tudo prontinho. Agora vamos colocar o som. Tudo fixado com cola. Esses pezinhos eu fixei eles com parafuso, mas você pode colocar cola quente também, mas com parafuso fica mais resistente. Esses pezinhos foram feitos com tampinha de leite. Só encaixar o som aqui.
trabalho, mas ele encaixa. Pronto, encaixado. Vamos conectar o chicote nele. Conectado. Agora vamos colocar a frente do som automotivo e vamos conectar ele na energia. Está conectado já a frente do som. Agora vou colocar o conector de energia da fonte 12 volts. Encaixado, vocês podem ver que ele já vai ligar. Já está funcionando já. Fazer uns testes. Vou colocar um pendrive. Já reconhece, agora está preparando. E aí é o som, pode ver que ele funciona fora do carro, com essas conexões. Ó, questão do somzinho, ó, sai o som. É claro que é um som, vai ficar num volume ideal para ser ouvido. Não dá para colocar no último volume, porque teria que ter um módulo para ficar bem alto, mas já tem uma conexão legal. E aí, aqui terminado, coloquei a própria tampinha da caixa, tudo pintado também, parafusada. Pode ver os pezinhos bem fixados. E é isso, ele está pronto. Agora é só usar agora, se divertir. É uma forma de reutilizar alguma coisa que você tem parada aí, que você não está usando mais. Esse som era do meu carro, eu comprei um novo e acabou ficando aí no canto, então aproveita aí. Esse é o nosso canal. Valeu, galera, até o próximo.